meu pique já me ajuda. Se eu estou sem internet nenhuma. Opa! Entendeu? Bom dia! Quem quiser experimentar, não fique com vergonha. Vem aqui provar um bolinho da garrafada. Ó. O índio raizeiro anda o Brasil divulgando sua cultura. Olha isso aí, aqui galera. É o trato da minha comunidade. Aqui São Miguel do Guamá, aqui. Vindo da Garrafada, da, é, da etnia Gavião, é? É, eu sou Pataxó. Gavião. Pataxó? É o outro conterrâneo aí que é de Marabá. Ah, esse aqui que é de. Isso aí é o índio Gavião. Eu pertenço ao povo Pataxó. Tá. Tô fazendo um videozinho aqui pro YouTube, irmão, tá? Fica à vontade. Ceará da Selva, viu? Pronto. Deixa com nós. Aí, ó. Aqui você vende. O chá das as garrafadas natural. Ah, tá. Pataxó e Gavião. Olha aí, galera. Que é raiz, ó. Que ele vende aqui. Viu? Tá. Vai lá e vem com o tempo. Olha, se você quiser experimentar um pouquinho. É o número de celular, CPF? É celular. O DDD é 98. Obrigado aí, meu amigo. Ô, meu amigo, eu que agradeço. A gente tem que acreditar nas plantas, meu amigo. Ter fé em Deus. As plantas curam. Isso só não cura ignorante, ignorante não acredita em nada, não bebe nada, não consome nada. Vem, galera, chegamos, passei aqui na principal, que é da Jaderlândia, aqui em São Miguel do Guamá. Vou comprar uma pipoquinha para levar pro pessoal lá, com o garoto. Aí encontrei aí uns índios ali vendendo gavião e pataxó, vendendo umas raízes, né? Agora eu vou entrar aqui no supermercado. O movimento aqui é grande, hoje é domingo, né? O movimento aqui é bastante aqui. Aqui no supermercadozinho aqui, comprar uma pipoquinha para levar para o garotinho lá. Prometeu que ia levar, vamos levar agora. Pera. Galerinha, olha aí, a gente tá aqui, se perdeu aí nas quebradas aí, galera. Aí a gente entrou no ramal aqui pra Banduacari. Rapaz, aí a gente varou aqui no sítio aqui do amigo nosso, Flor do Campo. Chegamos aqui, ele ficou até espantado, galera, mas é assim mesmo, eu digo, porque quando chegou numa parte ali, eu conheci o lugar. Aí eu disse, ah, estamos perto ali, vamos chegar até no sítio do nosso amigo ali, seu Delmo. Flor do Campo, ó, o nome do sítio aí, ó. Aí a gente chegou aqui, ele estava aqui, o portão tava aberto, né, a porteira. A gente chegou aqui, mas aqui é muito top aqui, galera, ó. Bacana para tomar um banho aqui, ó. Ó. Aqui a gente coloca o somzinho aí quando no verão, que agora tá no inverno, não tá bacana não. Mas no inverno aqui fica bacana, fica legal aqui, ó. Não é, seu Del? Agora no inverno é bom, né? Pessoal, é bom no verão, né? Aí, seu Del aí, sentado aí de boa. Olha. Ela fez um barracão, da outra vez que eu vim aqui não tinha, né? Não, eu tirei de baixo e passei pra cima. Ah, tá. Olha aí, ó. Mostrar aqui. Churrasqueira aí, pra galera assar um churrasquinho, ó. Eu não tenho não. Tá sozinho aqui mesmo, só tá dando uma limpada, né? É. Porque quando dá no domingo, ele gosta de vir pra cá se estressar um pouco, né? Ah, não. Não estamos fazendo nada, toda hora vem pra cá. Ei? Não estamos fazendo nada mesmo. Olha aí, galera, essa mesa aqui. Olha aí essa mesa. Ela é feita toda de ripa, né, senhor? É, toda de ripa. Olha aí, ó. Olha aí.
É feita de ripa. Ela fecha. Não, essa aí não, essa aí é fixa. É, né? Só tirar o parafuso, né? É, aqui tá coisa aqui. Aí, galera, muito top essa mesa aqui, ó. E aqui tá em casa. E esse aqui é seu demo, ó. Olha aí. Só na manha aqui, só tá olhando escuro, o movimento mas... da avenida aqui. Mostra aqui um pouquinho do sítio. Oi? É. Trouxeram a muda de lá, foi? Trouxeram a muda lá da, do sítio lá da dona... da mãe do Rodolfo? Foi, é lá que tem ela. Lá do sítio da dona Rosa, né? Foi. Pois é, mas rapaz, eu conheço. Foi, é lá que tem essas. Aí galera, tem uma pontezinha aqui, ó. Olha o rio, o garapé aqui, ó. É um garapézinho. Isso aqui. E a tirolesa? Tem umas tábuas aí que elas estão fracas. Ah, então não vou pra aí não. Não, mas tem umas tábuas que estão fracas. É, tá dando uma arrumada, porque tem umas tábuas aqui, já estão meio podre, aí é perigoso, né? A pessoa pisar e cair. Mas aqui é bacana. Eita, as crianças pulam de cima dessa ponte. É. Nosso igarapé é muito bonito. Será que o senhor desmatou também? Ficou só um, né? Tem muita árvore aqui. Rapaz, eu vim ali, rapaz, o negócio pegou. Eu tive que cair no mato. Porque senão o negócio ia ser feio dentro do carro, ó. Olha, rapaz, tem até um negócio aqui para tirar foto, né? Tem, isso aí, perfeito. Olha aí. Olha, galera, isso aqui, no verão, eu vou mostrar para vocês um vídeo aqui no verão, porque agora tá no inverno, não tem como, fazer a limpeza, não. Chove, a enxurrada vem trazendo tudo, né? Limpo, só tem que estar com mais 2 semanas que a gente não limpa. É, mas no inverno é mais um, é difícil, né? Aí, ó. Barraquinho, pessoal vem aí. Toma um gelinho aí de vez em quando. Vou mais aqui na frente, mostrar aqui pra vocês. É legal. Muito bacana, galera, ó. Cadê a tirolesa? Fez um negócio aqui de pneu, né? Mas no inverno a água leva tudo. Garapézão aí, bonito. Queria fazer um vídeo aí no fundo da água, galera, mas só que a água tá muito escura. Aí não dá. E aí é o companheiro. Oi, que cuticuti. Ó o Pichano. Oi, Pichano. Oi, Nini. Não. Oi, Nini. Não. Olha. Olha que aparecer aqui no vídeo. Vem. Ah. Os olhos dele vindo. Pois é. Olha aí, galerinha. Olha aqui. Não é só na praia que dá giru, não. Aqui também dá, ó. Só que o da praia, ele tem aquele salzinho, né? É, ele tem um sabor diferente, porque esse aqui, assim, é um salobo. Ele não tem aquele gosto. O da praia é gostoso mesmo. Esse aqui é da praia, né, Zé? É que eu trouxe. Vou apanhar um, ó. Olha aí, galera. É um vermelhão aí. Olha. Aqui tem um, ó. Tem outro, ó.
apanhar aqui, ó. Foi, eu trouxe uma vez que eu fui na praia, eu trouxe esse mente e coloquei aí. Da praia, tá vendo ele falar? Ah, da praia. Aí eu disse assim, aí eu vou botar isso aqui pra ver se isso nasce. Como é que nasceu? E tá bonito. Tá? Olha como tá. Aí bonito. Eu já mudei. Mas é gostou. Eu já mudei esse daí. Coloquei uma carreirinha bem aqui. Pois é. E tem outro pé lá em cima ali. Mas é gostoso também, ó. É, ó. Esse aqui já tá quase. Ó, tem mais aqui, ó. Esse aqui eu trouxe da praia. Foi, trouxe e plantou aqui. Esse dá. Olha, também, só que. Esse aqui já tá de. Dá pra ter aquele salzinho assim, um gostinho assim, diferente, demorar, né? É. Mas porque gostou também, é docinho. Aqui não vai demorar, não. Esse aqui, ó. É gostoso. É? A carninha dele é assim, bem macia. Bem macia. É, é docinho. Oi? Bem macio. Docinho, gostoso. Pois é, galera. Aí, a gente tem encostou aqui no seu Del. Porque tem muito em Tucumã. Tucumã? É? Quer levar? Aí. Cadê Tucumã? Bem ali, numa, tem uma árvore ali, ó. Bem, é? Bem ali, Cecília. Esse Adel é aquele ali, é cupuaçu? É cupuaçu, tem de cupuaçu aí. É? Olha, ele tá pequenininho. Pra cá, ó. Tem muito, olha. Olha aí, galera, o tamanho do espinho. Tamanho do espinho do tucumãzeiro aí. E, galera, eu vou contar uma história pra vocês agora, que eu vi esse pé de tucumã aqui. Eu me lembrei de quando eu era garoto, molecote ainda, aqueles. Nós fomos catar azeitona no pé de azeitoneira. Aí, aqueles pés de azeitona, né? Por cima, por baixo, assim, era muito pé cheio de pé de tucumã. Aí tinha um garoto lá, né? Ele chegou, foi subir, aí o galho da azeitoneira quebrou. Ele caiu em cima de dentro de uma toiceira de tucumã, né? Rapaz, aí o negócio foi para tirar ele lá de dentro, com esse monte de espinho. Olha para você ver o tamanho desse espinho aqui, ó. Eu não sei como é que ele sobreviveu, mas ele sobreviveu. Tiramos ele de lá, a pele dele estava topada assim, a gente puxava assim e ele gritando. Aí, galera, ainda vou contar uma para vocês. Vocês podem até não acreditar, mas foi verdade. A mãe dele chegou e ainda meteu a chibata nele ainda. Eu não sei se essa senhora ainda é viva, não sei, porque eu era molequinho nesse tempo, né? Mas eu acho que foi uma maldade muito grande que ela fez com esse garoto, viu? Eu não sei. Se ele for vivo até hoje, né? Que eu não sei. Eu acho que ele tem espinho de tucumã na pele ainda até hoje. Mas isso aí que eu tô contando não foi que ninguém me falou, não. Eu fui, foi ver, eu tava junto, presenciei. Pois é, galera. É, o tucumã, olha aí como tá, amarelinho. Pois é, galera. Que nem eu tava falando a história do tucumãzeiro, né? É do rapaz que caiu no meio do pé de espinho aí de tucumã. Ele tava no pé de azeitona. Mas azeitona que eu digo aqui, pra nós, muita gente chama ameixa. Olha aqui, falando nisso aqui, mostrando pra... Olha esse cacau aqui, galera, ó. Olha, aqui é um pé de cacau, ó. Vou até apanhar ele aqui, que tá bom. Olha. Pois é, galera. Aí tem muito pé de cacau. Aí eu vou contando a história aqui pra vocês. Mas o pé de azeitona que eu digo, que eu chamo, a gente chama aqui, é aquela azeitona roxa. Não é o pé de azeitona, de oliveira, não. Porque aqui pra nós a gente chama de azeitona. Então eu chamo azeitoneira. Todo mundo chama assim, né? Então é isso que eu digo. Vou pra cá que tem muita formiga. Ui! Aí, galera. Ele caiu no pé de tucumãzeiro, que tem muito espinho, né? Olha aqui, ó. Vou até mostrar pra vocês aqui, ó. Aí, ó. Olha o tamanho do espinho. Esse aqui tá pequeno. Pois é. Então, é isso. É isso que eu queria falar pra vocês, porque vocês não entendem mal, né? Dizer que não é pé de oliveira, não. A oliveira é que extrai o pé de o azeite de oliva, né? Que dá aí pra fora, aí, pros outros países aí. Aqui no Brasil tem uns lugares aí pra fora aí pro sul que dá. Mas só que aqui que a gente chama, que a gente diz aqui, galera,
azeitona é aquela roxinha, uma... chama azeitona, eu chamo azeitoneira, né? Não vão interpretar mal, tá? Então, a gente... eu vou finalizar esse vídeo fazendo uma pesca magnética lá na beira do rio, viu? Esse vídeo aqui. Eu vou mais aqui, que aqui tem outro cacau, galera. Onde ele tá cheio de formiga. Eu acho que esse aqui tá bom também, ó. Tem muito cacau aqui, ó. Acompanha mais esse. Aqui tá bom também. Ó. Olha aí, galera. Tá bom também. Vou levar pra chupar o caroço dele, né? Muito pé de cacau. Pois é, galera. Então, eu vou encerrar esse vídeo. Vou finalizar ele lá na beira do rio Guamá, fazendo uma pesca magnética pra vocês. Muito obrigado aí. Até mais. O final do vídeo. Pois é, galera, a gente vai aqui se despedindo aí do seu Adelmo, trabalhando aí, ó, dando uma limpada aí no sítiozinho dele aí, de boa. Ele não gosta de ficar parado, não, menino. Tem um caminhãozinho dele, que ainda tem um caminhão ainda, seu Adelmo, que faz frete? Ainda tem um caminhão ainda? Não, só um caminhonetezinho. Ah, tá. Aí, não tá mais trabalhando com frete? Não, tu, mas é um pequeno. Ah. É um pequeno. Pois é, ele é desse jeito, ó. Ele é aposentado. Mas ele gosta de estar trabalhando assim, não gosta de estar parado não, viu? Comigo é assim. Pois é, seu Deus, até mais, viu? Deus com a gente. Ei! Muito obrigado. Ó! Vai pro ar, viu? Vai, coloque! Pois é, galera, a gente vai dar uma pausezinha, a gente vai finalizar esse videozinho lá na saída aqui do passeio.